fale quem quiser falar, meu bem. Deixa, deixa o coração falar também. Quem tem razão demais quando se queixa com a gente. Deixa, deixa. Ó, pessoal, eu ia cortar o vídeo aqui, mas você chegou até o fim. Geralmente eu edito, no fim, sabe assim? Mas vamos aproveitar que a gente tá nessa vibe boa. Pessoal, esse é o Lívio. Muito obrigado, Marco. Cara, vou deixar todas as redes dele aí pra vocês seguirem. Obrigado. Você vê que é um violão. Eu tava falando, batendo papo aqui com você, né? Um violão diferente, outra coisa. Poxa, obrigado. Ele canta, é uma espécie de extinção. Canta bem. Muito obrigado. Toca bem, manja de improviso, harmonia. Faz tudo junto. Pessoal, tem que seguir um cara desses. Obrigado, eu tenho muita, mas muita inveja mesmo de quem tem esse... Não, é sério. É, de quem tem uma pegada dessas. Eu queria... Pô, mas... Em outra vida eu quero ser que nem você. Não, fico honrado. Eu quero ser igual a você também. Toca muito, cara. Você arregaça. Valeu, pessoal. Obrigado, gente. Obrigado. Tchau.